Olha minhas letras, meus camaradas. Tá conseguindo ver? Vocês conseguem ver de longe, meu filho? Não, não. Diferente. Para, caca! Que isso? Esse, ó, tem um número de 4. E aqui vai ser 2. Quê? Ambos têm mesmo valente. Não são iguais, o que a gente faz? Portanto, de uma forma fica. Uma eternidade depois. Acabou, meus camaradas. Olha que química difícil. Olha, trouxe dois cadernos, sabe por quê? Porque... Sei lá. Os portugueses daqui, ó, não cabe mais. Esse caderno aqui, ó, não cabe mais nada. Queixo de matéria. Intervalo agora, meus camaradas. Agora intervalo. Olha o que eu carreguei aqui, peraí. Vamos pro risco, agora vamos ligar. Liga, rapaz! Que porra é essa? Ó, vai ganhar, vai ganhar. Vagabundo, mano. Eu venho a boca. Olha! Olha! É que tá pronto, meu chapa! Pô, tá de sacanagem! Foi roubado! Bora, meu chapa! Significa que horas? Cadê minha mochila? Oi! Se chegar dezembro, meu filho! Opa! Deixa eu mostrar mais. Segue no meu Instagram, tá ligado? Mais engraçado. Cadê de KGZ? E me segue lá, por favor, rapaziada. Vai, tá. Bora pra cá. YouTube é pro negócio. YouTube, meu filho. Segundo vlog, aliás. Se você não assiste, segue. Me segue lá no meu Instagram, tá ligado? SK8_KGZ. SK8_KGZ. Posso vídeo de skate. De skate? Aí sim. Não tenho preguiça de editar os vídeos. Aí eu volto. Agora eu vou ter que ir pra casa, porque senão vai aguentar mais. Olha isso que é do cara. Olha que bacana, meu. Olha que bacana, eu não tô louco. Josué Santos oficial. Vai aparecer minha carinha e você vai procurar. Se a internet funcionar, né? Que a gente é pobre. 4G da escola, a escola, ó. Olha lá. Ei, mano, eu vou salvar aqui no. Não, só se salvar. Mano, às vezes esse corretor não ajuda. É, rapaziada. Todo mundo se inscrevendo. Vai, falou. É isso aí. Olha lá, meu filho. Corre. Manda as perguntas aí no Instagram. Manda umas ideias aí no Instagram. Pegar mais jogos. Tô sem ideia. Eita, rapaz, tá escuro, mano. E aí, aparece agora pra clarear. O que você tá falando? Aí, meu chapa! Dá um salve aí! Salve, salve! Ó, farol, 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 farol! Esse farol é muito rápido! Só uns 5 segundos pra você atravessar! Olá, meus camaradas! Chegou mais um vlog? Está começando mais um vlog aqui no canal! Hoje, meu filho, eu quero deixar uma coisinha pra vocês. Está chegando Natal. Já chegou. Aliás, a Copa tá chegando. Chegou. Depende do vídeo que eu tô editando agora. Você tá vendo agora? Antes de começar esse vídeo, deixa seu like, se inscrever no canal e ativar seu sininho. Simbora. Olha só quem chegou. Se inscreva no meu canal. Agora é Josué Oficial. Ative o seu sininho. É para ficar por dentro das novidades. Como eu dizia no vídeo, a maioria da turma, ninguém vem pra escola. Sexta-feira. Foram o que vocês ouvem. Agora tem mais uma atividade de história pra fazer. Eu acabei de lembrar. Enfim, voltarei por um instante. Cadê o nome, Pingo? Ô, Pinguinho. Esse é calvo, hein? Tá de sacanagem. Vou ver Pingo calvo. Aê. Pingo sempre foi calvo. É escola aí, meus camaradas. 6 e 5, meus camaradas. É, meu filho. Escola de sexta é 2. Cadê? Vai! Fim de semana, sextou agora. Rima ruim? Com certeza que não vai vir nem meus amigos. Mano, eu ia apresentar meus amigos, só que eles não vão vir. É tipo da sexta, mano. Meus amigos não vão vir. Tem alguns. É, rapaziada. Vai filmar ele. Olha que sabe assim, bonito. Eu sou bonito. Tô no segundo do ensino médio. Oi. Ainda mais no ano que vem, meu filho. Falta pra terminar o último ano. Dependendo da turma. Aí, tá vendo aí? Fechado. Onde que não vai ter muita turma nessa sexta? Mas vamos lá, né? Achou errado, tá? Tá, esse negócio já era. Fechando hoje. Rapaz, abri não. Abriu. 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 Eita, agora abriu. É, rapaziada, aqui é a escola, onde que eu estudo. Ah, jura? É onde que a galera da noite é tranquila. Ui, caralho, que
desgraça. Eu vou lá comer lá na cadeira do vizinho. Tem um zumbi aí. A janta é bem. Vamos ver o que é que tá. Não, não. Vazio. Sexta-feira é vazio. Macarrão com carne moída. Que delícia. Te mato. Caraca, velho. Tá frio. Pior que eu tô sem blusa. Ninguém liga. Acabei de terminar de comer agora. Lava a boca, tá sujo de macarrão. Olha, rapaziada, não clique nessa torneira. Não clique. Sabe que não clique? Não clique. Na hora que eu apertei, ficou emperrado. Cheio de água. Eu fui chamar o diretor aí pra desligar lá em cima. Esqueci. Eu já tinha terminado faz tempo. Se não, fica logo ali, ó. Bate lá. Só 15 minutos de intervalo, porque é pouca coisa. Vamos ver quem é o campeão aqui. Cadê a bola aqui? Aí sim. Meu filho, minha câmera não captura a bola, não. Meu Deus, nem sei jogar essa bola na mesa, que ódio. É hoje, a copinha do mundo. Depois de assistir o Chris e o pão aqui e o cafezinho com leite. Rapaziada, parece que vai chover, meu. Ah, é? Eu sabia! Galera, já é mais de 6 horas. Ou eu perdi a Copa do Mundo, ou eu estou desatualizado. Eu perdi. Muitos meses depois. Eu fiquei esperando o tempo todo só pra... Meu filho, é 4 da tarde, quinta-feira, mano. Que burro. Brasil só joga na quarta. Eita, eita, eita. Até olhar aqui no quarto do Brasil, cara do Brasil. Ah, aqui é o Brasil. Brasil. É sério. Mais de uma hora esperando começar. Feito um besta. Tô sentindo uma... Manda salve, parceiro. Deu um salve, meu filho. Vai dar salve, não? Não. E tu? Vai dar salve. Excelente. Olha, eu vou tentar. Olha, eu vou tentar lembrar. Eu fui o último. Foi o último. Fecha a porta. 3, 2, 1. Hoje tá uma loucura. Agitação. Olha, corridão de moto. Nada aconteceu, uma explosão lá embaixo. Olha que eu tava indo embora, mano. Olha isso, velho. Foca essa câmera. Exclusividade. Mano, tá muita fumaça preta, mano. Tá muita fumaçona. Eu tava indo embora. É ruim. Explodiu alguma coisa, mano. Mano. A bandeira do Brasil. É antes da Copa, mas, mano, molhou tudo, velho. Vou indo logo, disse que eu me atraso. Que dia foi? Pintaram outra bandeira. Pintaram outra bandeira. Que dia achei isso, mano. Olha. Puta. Porra, é essa? Tá quase, meu chapa. Falta encher pouco essa bola, mano. A vontade de rir. Cacete! Enche, meu filho, tá quase. Rapaz, medo de estourar a cidade. Só chuva! Só chuva, mano. Tá bem que eu trouxe guarda-chuva. Guarda-chuvinha. Olha. Pingo de água. Tem mais um aqui na frente. Caraca, mano. Para ali. O fundão, mano. O fundão. Caraca, mano. Que dia. Machucou aí, rapaz. Não interessa pra você. Putz. Essa é a bola pro Fernandes. Abre com o jogo. Cancelo. Cruzamento vem por baixo. Passa todas. Obrigado por assistir meus vídeos, meus camaradas. Tamo junto nessa. Vou encerrar esse vídeo, senão a memória vai encher. Falou, meus camaradas. Acabou.